Olá, criador! Sou Carlos Alexandre aqui do Canário Qualitá. Como sempre, é uma honra ter você aqui acompanhando meu trabalho. E aí, já iniciei os preparativos para a reprodução desse ano? Se quer saber sobre esse assunto, fica comigo até o final desse vídeo. Já dá o seu like aí, clique em curtir. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. E me segue também lá no Instagram, @canarioqualitá. Quem já conhece meu trabalho há mais tempo, já me acompanha tanto aqui no YouTube quanto lá no Instagram, sabe que eu inicio o período de reprodução já no início de janeiro. Eu já termino um período de reprodução já pensando no próximo. Então as minhas aves, elas são preparadas para a reprodução durante todo o ano. Diferente do que eu fazia quando eu iniciei na criação. Lá atrás, quando eu iniciei, o que eu fazia? Eu ficava esperando um pouquinho o período de muda, né? O período de manutenção ao repouso, e quando começava a perceber que os meus amigos já tinham alguns machinhos lá cantando, eu ia lá e comprava um, dois, três, quatro machinhos. Quando eu já estava em cima do período de reprodução aqui em Minas Gerais, lá para meados de julho, agosto, o que eu fazia? Eu saía correndo atrás das fêmeas. Na grande maioria das vezes não dava certo, né? Eu acabava pegando fêmeas que era despejo do criador, né? Aquelas fêmeas que ele não queria mais, que tinha dado algum problema, né? Fêmeas mais fraquinhas, as melhores, é lógico que eu tinha separado para ele. Então, hoje eu aprendi que o período de reprodução ele precisa ser preparado durante todo o ano. Ele precisa ser pensado durante todo o período do ano. As tuas aves, elas precisam receber um manejo adequado durante todo o ano para que elas possam reproduzir bem. Não adianta você deixar isso para a última hora. É lógico que algumas pessoas que compraram alguns pássaros, adquiriram alguns pássaros, ainda vão receber esses pássaros, e tudo isso tem seu tempo. Cada caso é um caso, não é verdade? Então, o que você precisa fazer? Você precisa pensar a reprodução aí desde o início do ano. Você precisa se programar. Carlos Alexandre, o que você está fazendo aí neste período? Neste período é o período mais frio do ano. Eu estou gravando esse vídeo no início do mês de junho, então é um mês mais frio. Então, o que eu fiz aqui? Eu peguei uma papa de ovo, um alimento mais calórico, e ofereci para os meus pássaros. Eu já separei, no caso dos vermelhos mosaicos, eu já separei os machos. Os machos já estão nas suas gaiolas. Alguns machos que são mais novos, eles estão em dois por gaiola, mas a grande maioria dos machos já estão um por gaiola. As fêmeas estão cada uma em duas e no máximo três fêmeas por gaiola. Por quê? Porque como a gente está passando esse problema todo neste ano de 2020, então eu estou pensando em adiantar um pouco o período de reprodução aqui dos meus pássaros. Então, antigamente, eu deixava sempre isso para um pouco mais adiante, mas agora eu já comecei a separar os pássaros um pouco antes para que eu consiga diminuir um pouco esse prazo para que eu inicie a reprodução aqui dos meus pássaros. O criatório, que é a área de reprodução dos pássaros, ainda está escuro. Eu não acendi lâmpada aqui, não deixei a lâmpada acesa aqui, porque quando iniciar o mês de junho, aí eu vou, aí eu vou acender a lâmpada aqui para aumentar um pouco a claridade dentro do criatório, para que os pássaros comecem a se aprontem um pouco mais rápido. Então, daqui a pouquinho, o que eu vou fazer? Eu já vou ir pegando as fêmeas e deixando uma por gaiola, cada uma na sua gaiola. A gente precisa lembrar que as fêmeas, elas precisam receber um cuidado todo especial, porque quem mais se desgasta durante a reprodução são as fêmeas, ok? Os machos se desgastam bem menos do que elas, então elas precisam receber um conforto maior nesse período que antecede a choca, que antecede a reprodução. É bom você cuidar bem da alimentação, não deixar faltar alimento, não deixar faltar uma água de boa qualidade, deixar uma boa variedade de alimentos na gaiola para que eles não fiquem estressados, né, procurando alimentos, que eles fiquem bem tranquilos durante esse período, que eles possam retomar o seu vigor, né, porque eles passaram do período de muda de penas, então que eles possam retomar o seu vigor para que possam reproduzir o melhor possível. No caso dos vermelhos mosaicos, que eu falei como que estão, os vermelhos e os cobres eu ainda não separei, vou separar por esses dias, os machos e
as fêmeas que vão permanecer aqui no meu plantel. No caso dos canários da mutação Eumo, os portadores, e os canários puros da mutação Eumo, já separei também, passei agora o final de semana mexendo com isso. Então, o que, que eu vou fazer no caso dos canários da mutação Eumo? Cada fêmea já está na sua gaiola, tá? Já é lá, eu já separei, cada fêmea já está na sua gaiola. Os machos ainda estão nas voadeiras, os machos eu ainda não coloquei, eu fiz o inverso do que eu fiz com os vermelhos mosaicos. Então, no caso dos Eumos, os canários machos ainda permanecem nas voadeiras, as fêmeas já foram cada uma para a sua gaiola. Daqui a pouquinho, quando eu perceber que as fêmeas já estão aprontando, eu vou pegando os machinhos lá e vou colocando eles nas gaiolas com as fêmeas. Está reparando que não existe um beabá, que não existe uma fórmula mágica, que com cada cor aqui eu estou agindo de uma maneira? Então, existem várias maneiras de você fazer. Você precisa adequar a tua criação à tua realidade. Tudo jóia? Então, lembrando, alimentação sempre fresquinha, alimentação de boa qualidade. Por quê? Porque eles precisam chegar bem na reprodução. Aqueles pássaros que enfrentaram problemas, né, que adoeceram, esses pássaros precisam ficar separados. Eles não podem ficar no local onde as suas aves vão reproduzir. Se você perceber que esse pássaro que teve algum problema, que atrasou demais na muda, ou que teve alguma doença durante o ano, se você perceber que ele tem condições de reproduzir, ok, leve ele para reproduzir, deixe ele se recuperar e leve ele para reproduzir. Do contrário, cuide dele em separado, não force ele ainda mais durante o período de reprodução. Tudo jóia? Coloca aqui nos comentários como que estão os seus preparativos aí, como que estão os seus preparativos aí para a reprodução, como que você está fazendo, o que que você está fazendo aí para que suas aves cheguem no período de reprodução o melhor possível, mais forte possível. Coloca aqui para a gente poder conversar um pouquinho, tá jóia? Dá o seu like aí, clique em curtir, se ainda não é inscrito no canal. Se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. E me segue também lá no Instagram, @canariocualitar. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço, fique com Deus!